O mundo era jovem, verde, úmido. A civilização era só um sonho distante. Naquela época, a terra pertencia a outros reis, reis muito maiores. A floresta era um labirinto sufocante, onde cada folha e raiz contava uma história de sobrevivência. O ar era pesado, carregado de vida e morte. O silêncio era cheio de sons. Insetos gigantes, criaturas sem nome e algo mais. Um som baixo, um arrastar. A humanidade era pequena, apenas mais uma presa tentando não ser encontrada. Nossos ancestrais se moviam em grupos, sempre alertas, sempre com medo. O dia era uma batalha pela luz, a noite, um teste de coragem. Eles sentiam que não estavam sozinhos. Havia algo na floresta, algo antigo, algo colossal, uma sombra que mudava tudo por onde passava. Ninguém a tinha visto de verdade, mas todos conheciam as histórias. Sussurros ao redor de fogueiras, contos passados de geração em geração. Falavam de uma força da natureza, uma entidade que era a própria floresta. Uma serpente, mas não comum. Algo cujo tamanho era medido em árvores caídas. Eles não tinham um nome para ela ainda. Era apenas a sombra que rasteja. Era a razão do medo, do coração acelerado ao menor estalo na escuridão. Sentiam sua presença nos rios, quando as águas ficavam turvas, quando os peixes sumiam. Sentiam-na na terra, no tremor sutil do chão. Uma força adormecida, mas sempre presente. Os primeiros humanos não construíam impérios, mas abrigos. Não conquistavam a natureza, rezavam para não serem conquistados. E, acima de tudo, rezavam para nunca encontrar o que se escondia nas profundezas da floresta primordial. O monstro que, em breve, ganharia um nome. Um nome que seria sinônimo de terror. Um nome que ecoaria por gerações. Era o medo que moldava cada passo, cada escolha. A floresta era o reino da sombra, e o homem, apenas um visitante. O tempo da serpente estava só começando, e a humanidade apenas aprendendo a sobreviver. Eles a chamaram de Obora, aquela que engole o mundo. Obora era grande o suficiente para engolir tudo: céu, árvores, esperança. Imagine uma criatura tão longa quanto um rio, com uma pele de placas escuras, quase invisível na selva. Ela não rastejava, ela fluía, um rio de músculo e poder. Quando Obora se movia, a terra tremia, árvores eram arrancadas, o silêncio reinava, animais se escondiam, pássaros calavam, o medo era absoluto. Sua cabeça, do tamanho de uma canoa, tinha olhos que absorviam a luz. Não era só um predador, era um medo existencial. Seu hálito cheirava a pântano e carne podre. Seu silvo gelava o sangue. Ela caçava por instinto, para dominar, para ser a única força reinante. Obora era a selva selvagem, implacável, indiferente. Para os humanos, era mais que um animal. Era um demônio, um espírito, uma maldição. Sua existência moldava a realidade, ditava onde caçar, onde buscar água. Ela era a fronteira invisível do mundo deles. Viver na era de Obora era viver com a certeza de que, a qualquer momento, o chão poderia se transformar no corpo de um monstro. A sombra de uma nuvem podia ser a sombra da morte. O medo era o mapa. E Obora, a cartógrafa. A selva era seu domínio. E o homem, apenas um intruso. A arrogância cresceu até mesmo no solo mais perigoso. Jovens caçadores decidiram desafiar o medo. Afilaram lanças, pintaram corpos, marcharam para o berço da serpente. Queriam provar que o homem podia desafiar monstros. Seguiram o rastro de destruição, árvores esmagadas, cheiro de pântano.
Encontraram um pântano escuro, silêncio total. Um arrepio percorreu o mais jovem, mas o líder o silenciou. Então, a água se moveu. Era o dorso de Obora. O que veio não foi batalha, foi massacre. A cabeça da serpente ergueu-se, olhos fixos nos homens. Um silvo baixo, ossos sacudidos pelo som. Antes que pudessem reagir, ela atacou. Um foi engolido inteiro, outro esmagado. O pânico tomou conta. Não havia fuga. Só um sobreviveu, o mais jovem que sentiu o medo primeiro. Ele correu, sem olhar para trás, até desmaiar na aldeia. Quando acordou, contou a história. Olhos vazios, voz trêmula. O medo virou respeito. O homem entendeu. Não podia lutar contra Obora, só sobreviver a ela. A lenda não era mais conto de fogueira. Era verdade sangrenta. A era do homem teria que esperar. A floresta ainda pertencia à serpente. A lição foi brutal, mas aprendida. O chão era de Obora. Então os humanos subiram às árvores. Construíram aldeias suspensas, conectadas por pontes de cipó. Viver nas alturas era difícil, mas mais seguro. Crianças aprendiam a escalar antes de andar. Caçadores se especializaram em armadilhas e arcos nas copas. A noite era união e vigilância, fogueiras brilhando entre as folhas. O som de Obora, ao longe, lembrava o motivo de tudo. O medo virou ritual, oferendas, cerimônias, pinturas da serpente. Obora virou divindade, símbolo do poder da natureza. Era uma forma de dar sentido ao terror. Eles não podiam derrotar o monstro, então aprenderam a dançar com ele. Uma cultura inteira moldada pela sombra de uma criatura. As histórias ensinavam respeito e cautela. A maior vitória era sobreviver. E assim, geração após geração, o homem viveu entre o céu e o inferno rastejante. O tempo passa até para monstros. Obora envelhecia, a floresta mudava, a caça sumia. A rainha da selva estava cansada, seus movimentos lentos. Kael, descendente do sobrevivente, sentiu a mudança. As histórias eram lendas, os avistamentos raros. Movido pela curiosidade, Kael desceu ao chão proibido. Seguiu rastros antigos até uma clareira silenciosa. Lá estava Obora, enrolada, opaca, coberta de cicatrizes. Ela parecia exausta. Kael não sentia ódio, mas reverência. Era o fim de uma era. A serpente abriu os olhos, agora turvos, cheios de sabedoria. Olharam-se em silêncio, monstro e homem, passado e futuro. Kael entendeu o medo, a sobrevivência, o poder da natureza. Obora viu a resiliência que a sobreviveria. Kael fez uma reverência e partiu, deixando a rainha em paz. O ciclo se fechava. E a humanidade estava pronta para um novo começo. Kael voltou mudado. Contou o que viu, não um monstro, mas uma rainha cansada. O medo deu lugar à admiração e luto. A era de Obora terminava. A floresta silenciava diferente. Obora desapareceu, tornando-se memória, fantasma da floresta. Com seu fim, a humanidade desceu das árvores. Construíram aldeias no chão. A floresta virou oportunidade. Prosperaram, cresceram, e as histórias viraram lendas. Obora continuou a moldar sua cultura, mesmo ausente. A lenda virou mito de criação, símbolo do poder primordial. O último suspiro de Obora foi o começo de seu legado. Um legado esquecido e redescoberto milênios depois. Não em contos, mas em pedra. O espírito da serpente vivia na memória coletiva. E a humanidade nunca esqueceu o que é sobreviver à sombra de um deus.
Milênios se passaram, as aldeias sumiram, as lendas viraram pó. A humanidade esqueceu o tempo em que era presa. Até que nas minas, encontraram ossos gigantes. Cientistas escavaram, montaram o quebra-cabeça. O que emergiu chocou o mundo, uma serpente colossal. Batizaram-na Titanoboa serregionensis, a besta titânica de Serrejon. A ciência deu nome ao medo ancestral. O mito era real. Nossos ancestrais não inventaram o monstro, sobreviveram a ele. As aldeias nas árvores, os rituais, o medo, tudo fazia sentido. Não era superstição, era sobrevivência. A ciência validou a sabedoria ancestral. Obora era real, seu legado perdura. Para a ciência, um fóssil fascinante. Para as tribos, um símbolo vivo. O respeito pela grande serpente ainda existe. A lenda e a ciência se encontraram. O passado é mais selvagem e misterioso do que imaginamos. A Titanoboa se foi, mas o espírito de Obora ainda rasteja em nossa memória coletiva.